Aí, Morro do Abacaxi. Vou ver quem vai mandar por primeiro. Doutor Roia. Doutor Roia, Japorã, MS. Ah, doutor Roia. Aí sim, apresentou bem Japorã. Lá vem o Marcelo, número 16, Mundo Novo. Vamos ver se ele vai representar bem Mundo Novo. E Marcelão, apresentou bem Mundo Novo. Quem vem agora? Vamos ver quem vai vir. Vamos ver quem vai vir. Aí vem o Johnny, Johnny de Mundo Novo. Vamos ver se ele vai encarar o Morro do Abacaxi. Representou bem Mundo Novo, representou bem. Agora vem Vovô Kiko, número 12 de Mundo Novo. Boiô, boiô. Acelera, acelera, mano, acelera. Foi, Vovô Kiko, hein. Vamos ver quem vem agora. Agora vem o Batman. Lá vem o Batman. Acelera, Batman. Batman é número 71 de Mundo Novo. É, vem o irmão Ed, hein. O número dele é 77, de Mundo Novo, MS. Acelerou, acelerou. Beleza, isso aí, subiu bem, Mundo Novo. Vamos ver agora, quem está posicionado é o Porto. Porto é de Japorã, MS. Presente na trilha do Pedri. O número dele é 69. Porto mandou bem também. Quem está lá, quem está lá? É o Boquinha, 186. É o número dele. Vamos ver o Boquinha de Mundo Novo, Moto Sport. Acelera, Boquinha, seu Roia! Vamos ver quem vai vir agora. Pelo jeito é o Bombadão, de Japorã. O cara veio pra trilha hoje, esqueceu a chave, tiveram que fazer uma ligação direta. E vai mandar! É de Japorã, Bombadão! Vamos, Bombadão! Acelera, Bombadão! Acelera! Agora, Valtair. Valtair é de Mundo Novo, número 88. Vai acelerar aqui para subir. É isso aí, Valtair representando Mundo Novo. Tchau, obrigado. Vem, vem. Boquinha, 186. Doutor Roia. Porto, Japorã, 69. Bombadão, Japorã. Vai pra frente, pô. Oséias, número 16, Mundo Novo. Batman, Mundo Novo. Boquinha. Doutor Roia, Japorã. Vem Thiago Demer. Vamos ver se vai roiar. Ó, o Thiago, rapaz, subiu bem, hein. Subiu, rapaz. Demer subiu bem, hein. Irmão Wendel, acelera. Ó, da categoria. Vai outro!
Vou mandar. Pode ir. Só lá na frente da raiz que tem que desviar. Aí passa de boa. É só lá na frente da eu raiz. Eu sei, mas sabe, eu tomei no cu, né? Sem rabeta, né? Yeah.
Rapaz, se um cair aqui, embola uns 5. Tinha que abrir para fazer entrar ali, né? Aí ele tirando a foto. Cadê o resto? Esperar um pouquinho para onde?